Mesmo após o anúncio do fim da greve dos professores, o dia foi de pouco movimento no campus da Universidade Federal do Pará, em Belém. A recomposição do calendário acadêmico será definida em uma reunião do Conselho Superior de Ensino, Pesquisa e Extensão, o CONCEP, na tarde desta terça-feira. Para os professores, as aulas devem ser retomadas no dia 2 de janeiro. E vai até 12 de abril. Então, isso seria a recomposição do calendário para fechar o período letivo, o ano letivo de 2016. Aí teríamos aquele tempo né, de matrícula, de homologação de matrícula, na né, entrada dos calouros. E aí a gente retomaria já em maio. O início do período letivo de 2017. Dos 100 dias letivos, que precisa compor o calendário, né, estão faltando 83 dias. Foram 35 dias de paralisação. Os professores protestaram contra a PEC 55, que limita o teto de gastos públicos para serviços essenciais, como saúde e educação. A gente vai defender que esse recesso seja mantido, né, até porque. É, os trabalhadores que estavam de greve, estavam trabalhando na greve, precisam recompor suas energias também para a retomada do trabalho. Né? Isso não significa dizer que a gente também não esteja trabalhando. A gente não vai estar na sala de aula, mas a gente tem atividades acadêmicas que se, se, se caracterizam como trabalho docente né? e que a gente está retomando exatamente para poder é, retomar a sala de aula. Já os estudantes defendem a retomada das aulas apenas no dia 9 de janeiro de 2017. A gente tem de que é meio conturbado voltar nesses últimos dias do ano que restam, né? Onde a gente está entrando aí nas festas de final de ano. E a gente propõe para que tenha mais qualidade o nosso retorno às aulas. Também a gente quer discutir aí como é que vai ser essa reposição de trabalho também para os professores e técnicos que fizeram greve. A Reitoria tem uma proposta que os técnicos reponham o trabalho aos sábados, inclusive, que nós somos contra. As ocupações que afetaram nove unidades da UFPA em todo o estado devem ser desarticuladas a partir de amanhã. a gente tirou na nossa Assembleia construindo no dia 21 de janeiro um encontro estadual de lutas reunindo todas as escolas, universidades que ocuparam nesse período em janeiro para discutir um calendário de continuidade com mais lutas e tudo mais. então a gente sai agora da Reitoria dos prédios que estão ocupados mas vamos continuar em processo de luta aí.